colocado, Kleber. Vamos lá então, como é que joga o Vila Nova? Rapidamente, Xander. Bom, Vila Nova número 1, Silva 2, Leonardo 3, Leonardo Valença 4, Júnior Tuchê, meia dúzia, Evaldo 5, Kleber 11, Leandro Matera 10, Kaká 8, Atos 7, Vando 9, Rinaldi, técnico Márcio Rossini. Bom, o Rinaldi que acabou de sofrer uma falta, falta perigosa que favorece o Vila Nova. Vai ter levantamento para dentro da área. 2 minutos. Primeiro tempo de jogo. 0-0, Vila Nova e CRB. Você acompanhando a Série B do Campeonato Brasileiro. E o árbitro já teve a sua primeira falha, viu, Lucas? Porque o jogador do CRB teria que ser advertido com o cartão amarelo. E vai o Kaká para cobrança, hein? Jogou lá dentro o Kaká. Mergulho, bem colocado, Belchior para tirar. Sobra do Vila Nova, lançamento, condição legal e o gol pintando a saída do Rafael. Como joga o CRB, hein, Rui Guilherme? CRB definido pelo técnico José Arnaldo Lira. 1, Rafael. 2, Flávio. 4, Tárcio. 3, Bruno. Meia dúzia, Belchior. 5, Gilberto Gaúcho. 7, Lau. 8, Saulo. 11, Marcelinho. 10, Wagner Wesley. 9, Marquinhos. Bom, trio de arbitragem.